Tá porra. Mundão dando voltas. Solado. É o Aiel, é o Aiel, o mundo. Se for, salve, Aiel. Dá. Ai. Mano, sério? Mano, a academia é assim, velho. É, há quanto tempo você treina? É, eu treino há 2 anos, né? É, eu treino há 5. Caramba, como você é grande, né? É, eu tomo danoninho. Pô, é foda, velho. Caralho, mano. A vida de natural é triste, mano. Caralho, já carregou, mano. Sim, tem como eu arranjar uma blusa dessa? Achei ela muito bonita. Não sei, lindão. Eu acredito que não. Prenda contra aço no mid. Posso desmaitar o lobo grande? Porque o sapo é um campo isolado. Então eu dou muito mais dano no sapo do que no lobo. Fica a dica. Mas eu acho que não dá muita diferença não, spa. Caralho, eu joguei mal. Mas pelo menos o Nock flechou. Caralho, o cara não morreu, velho. Isso foi bom, mano. O Trinda tava porrando muito Yasuo no mid. Mano, vocês já perceberam que de Lee Sin com a Azix eu ganho muito mais do que jogando de Shaco. E mesmo assim, ainda tento jogar de Shaco, velho. Pog. E aí, Daniloso? Monstro. Daniloso monstro. Melhor do Brasil. Daniloso subiu na vida, rapaziada. Começou na live como um viewer, aí ele virou sub, aí a partir das apostas aí, do mercado de apostas aí, né, ele foi aumentando o patrimônio dele aí, né, conseguiu aí juntar 1 milhão de bitcoins, né, patrimônio nunca visto antes, e virou moderador, velho. Comprou o teste pra virar mod, né, e passou no teste do sofá com o Rubens. Um ícone, né, velho, um ícone. Um exemplo aí de superação, né. Aí, alguém tem alguma dica pra primeira season de LoL? Amigão, você já tá no lugar certo, só pegar esse Prime e escorregar o sub no pimpão. E dá, tio. Vai virar uma máquina. Faltou o meu talento. Linda história do Daniloso. Sim. Mas a dúvida que fica é, por onde anda Moisés? Aquele safado nunca mais deu salve pra ninguém aqui. Pimpi, a, mi... Mandou a true, velho. E falar que não mandou a true, mentiu, velho. Me gusta pônei. Oi, lindo. Não era pra eu ter encostado nele de ult, velho. Joguei meio mal. Ah, na moral, mano. Vou esperar os itens na base. Você é louco. Mó preguiça de andar. Aí, na moral, não devia ter feito essa bota não esse game. Eu devia ter feito Tab Ninja, velho. Trolei. Brinda Nock. Pegado.
Mano, se tem um bagulho que eu acho que, mano, é uma puta falta de, mano. Porra, mano, o cara é cuzão mesmo. É ele lá, tá ligado? Matar o cara é ficar e mandar a maestria. Isso é de fuder, né, mano? É muito... É, mano, isso é muito revoltante. É muito revoltante. O cara vai lá, mata o cara away e ainda manda a maestria, tá ligado? Tipo, velho, até vai, mano, matar o cara away. Mas, mano... A maestria é de fuder, né, mano? A maestria não tem como. A maestria é triste, véi. Oh. Poucas ideias. Vou rodar 3 skins, me desejem sorte. Sorte, Birida Neném, muita sorte pra você nesse momento da vida que você precisa de muita sorte, meu parceiro. É tudo ou nada, né, Birida Neném? Ou é tudo ou não é nada. Dança, gatinho, dança. Em nome de Lopo! Tá vendo pro Thiagão, monstro, piroca mole. Aí, ó, pode clipar. Esse salve foi bom, hein? Merecia até um Prime, caralho. Cadê Biriluluzinha? Sei lá, mano. Deve tá gadeando por algum lugar aí. Caralho, que ward roubada, velho. Ficou só um XKDLzinho ali no mato. Olha como ele vai, pimpimentinho. Vamos, X1, sincero. Quero ter essa sua noção de rotação de mapa. Ganhei. X1 sincero. Botou uma karma ali. GG. Rapaziada, botei uma lasanha pra esquentar ali, vou jogar uma de xadrez. E logo mais eu dou play no LOL, demorou? Dá uns 10 minutos aí, pá. Passar um AD aqui, pá. E aí, Pimp, tudo bem? Tomara que hoje seja o grande dia do Challenger. E pra continuar com as frases motivacionais aí, vai mais uma. Quando a vida te dá limões, você faz o quê? Isso mesmo, você espreme os limões na cara da vida. Aí bufou, hein, queridão? Aí bufou. E aí, Pimp, tudo bem? Tudo bem. Tomara que hoje seja o grande dia do hoje... Challenger. E pra continuar com as frases motivacionais, aí vai mais uma. Que frio. Quando da a vida porra. Te dá limões, você faz o quê? Isso mesmo. Limõezadas. Você espreme os limões na cara da vida. Confia que o Challenger vem. Challenger vem.